favor, sente-se. Tem consciência que temos dentro da sua cabeça? Eduardo. Professor, por favor, tenho uma chamada para si. Pessoa. Saiam, pessoa! Aqui, Olam, sou mais do que eu. Sou um povo que quer o mar que é teu. Como é que está o jogo? Este é um jogo que se joga sozinho. E aquela cadeira vazia? Nestes claustros, velhos de 4 séculos, juntam-se hoje o passado e o futuro de Portugal. Eduardo, pode entrar. Entra, vai, fica à vontade. O sonho é seu. Vou-lhe fazer uma pergunta impertinente. O que ficará de nós, homens e mulheres, se é que alguma coisa fica quando partirmos em férias? Como é que um homem nascido em São Pedro do Rio Seco pode ser outra coisa que não português?